Faltam ainda o da Rodrimar, com decreto 9.048 de 2017, e falta o da Argeplan, com Coronel Lima, lá da Companhia das Docas. A base governista, quando for despachar com o presidente hoje, pergunte quais são esses casos. São as denúncias que virão. Repito, Rodrimar, com decreto 9.048, e o da Argeplan, com Coronel Lima.